Foi no domingo passado que passei à casa onde vivia a Mariquinha, mas está tudo tão mudado que não vi nenhum lado. Estas janelas que tinham tabuinhas. Isidro, podes dizer quem foi o gol que marcou o último gol? E como é que ele fez? Foi com a cabeça ou foi com o pênis? O que é que ele meteu? O caralho ou o pênis? É o gajo mais lindo aqui da região. É um balente remate, achaste que esse remate foi bem direito nas tripas ou devia ter sido um bocadinho mais para as bordas? Achas que foi um remate bem para o meio ou foi para as bordas? Conta aí o que é que aconteceu. E o caralho é que faz-me sempre 10 vezes, quando eu cá venho sempre com a mesma história. Envergonha-me em todo lado. Isto uma vez eu vi um baile em casa do Adelino, além do esquerbeiro, do irmão do esquerbeiro. Depois era o Jorge Guerra e mais quem ia fazer o baile. Depois pediu o dinheiro aos casados, o Pai de Augusto, que era pai do meu irmão. Ficou fodido, pedia dinheiro. Após este menino assim na minha estrada, faz-lhe assim. E ele trazia, andava de mamingala e ele via-se para trás. Pai, pai, e este foi assim, já está! Que puta, lume! É, a verdade é que foi uma paulada do caralho, meu. Não foi na brincadeira. Mandou-me uma mocada, meu, fiquei logo dormente. E o caralho na vez de me defender, este Isidro na vez de me defender nada, deixam-me lá no sofrimento. É pá, é que o gajo esticou a puta da bengala, meu, mandou-me uma bengalada, meu. Eu não entra, então, olha. Até aí, Isidro, tudo assim. Já os joelhos. Quando em noites de guitarra e de barra estava alegre a Mariquinhas. Ai, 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 ai. Agora faz que... tem um coelho dentro. Isso. Tira os sapatos para trás, para não ver isso. Se a rapariga está a fazer um desater. As janelas tão corridas que ficavam. Ai, um coelho. As pintinhas perderam de toda a graça, porque hoje uma vidraça com cercaduras de lata às voltinhas. Aí um coelho, aí um coelho! Agora, acredita! Ele está lá, o coelho! Aí, apanha! Ali, ali, aqui! Está ali, está ali! Está ali! Aí, corre! Aí, corre! Agora está lá! Ai, tão grande que ele é o coelho, está aí! Ui! Aqui! Isso! Não! Sim, pá, é bom, muito bom, pá, senhores! E pá, a inteligência dela também. Agora não te vires para cá. Vira-te para lá que vais mandar a terra para cima de mim. Ganhas juízo. Tu ganhas juízo porque do outro lado. Apesar de ver a dor é o melhor, já dizia Mariquinhas. Todo se ginga pelas ruas da Mouraria.